Lá de Mato Grosso, para você ter uma noção, ele arrecada de ICMS 7,9 bilhões de reais Ano. ano. Então, essa é a arrecadação de ICMS do estado de Mato Grosso. Quando nós fazemos a conta do ICMS, estou falando por enquanto só de ICMS, quando nós fazemos as contas do ICMS dos produtos agropecuários, e lógico, a soja é o que mais impacta nessa conta, de ICMS direto, indireto e induzido, essa soma dá 4 bilhões de reais. Portanto, de ICMS, os produtos agropecuários, eles contribuem, eles pagam mais da metade da arrecadação de ICMS do estado de Mato Grosso. Isso não é pouco, não. Não poderia ser diferente também, até porque tudo tem que pagar imposto, não é isso que eu estou defendendo aqui. Mas tem que ser dito isso, muitas vezes não é dito. E tem mais. Além dos 4 bilhões de ICMS que os produtos agropecuários arrecadam, sendo um pouco mais da metade da arrecadação do estado de ICMS, a soja, o algodão, o boi contribui ainda também, o óleo diesel com o FETAB. O FETAB hoje, ele é quase 1 bilhão de reais também. Então, além daqueles 4 bilhões, já são 5 bilhões. Não é todo da agropecuária assim, esse 1 bilhão do FETAB, mas 80% dele vem da agropecuária. Mas tem mais ainda. O FEX, hoje, que é discutido nos estados, que o governo federal tem que fazer uma compensação aos estados que fazem a exportação, em virtude do tamanho da nossa produção aqui, o Brasil devolve ao estado de Mato Grosso 450 milhões todos os anos, a título de fundo de compensação dos produtos que são exportados. Então, a gente já tem a conta de 4 bilhões, mais 1 bilhão de... Estão arredondando os números. Mais 1 bilhão de FETAB, mais quase 500 milhões de FEX, mas tem mais ainda. Quando nós compramos os insumos para fazer a produção agropecuária, eu estou falando de soja, de milho, de boi, de tudo que existe do ponto de vista agropecuário, nós pagamos mais quase 1 bilhão, são 900 milhões, para outros estados a título de ICMS. Então, por conta desse ICMS que nós pagamos por outros estados, nós não podemos compensá-lo. Existia uma maneira de compensar o que você recolhe no outro estado, você se acredita no estado de Mato Grosso. Mas hoje nossas inscrições são diferidas que falam, então nós não nos creditamos esses 900 milhões de um acordo que existe com os governos. Então nós pagamos 4 bilhões de ICMS direto e indireto induzido, nós pagamos 1 bilhão de FETAB, nós arrecadamos 450 milhões de FEX e mais quase 1 bilhão de ICMS em outros estados. E aí, quando a gente vai para a arrecadação total do estado, que é em torno de 10 bilhões, você percebe que dá mais da metade.